Fala galera, aqui quem fala é o Nerd Magrelo. Tô de volta aqui com Overwatch no canal e hoje é pra falar sobre o novo evento do game que vai estrear depois da metade de janeiro. É exatamente, pessoal, o novo ano chinês já tá aí, é isso aí, pessoal. E antes de mais nada, já se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos e também clica no sininho para receber uma possível notificação dos próximos vídeos. Vamos lá! Bem, pessoal, é o seguinte, como no ano passado, esse ano de 2018, nós teremos também o evento do novo ano chinês, é pessoal. No ano passado, nós tivemos o ano novo chinês do galo, que foi sensacional, um evento que eu gostei pra caramba. E esse ano, né, vai se repetir como nos eventos anteriores, né, jogos de verão, Halloween, Natal, teremos também o novo ano chinês, que no caso é o ano do cão. É, ano passado foi o galo e agora é o ano chinês do cão, é isso aí. O diretor do jogo já confirmou, já é oficial, vai ter o evento sim. Ele só não confirmou a data de início do evento ainda, mas eu tenho algumas sugestões para o início do evento. Se não me engano, o evento do novo ano chinês lá de janeiro começou no dia 24 de janeiro, que é uma terça-feira. Lembrando que os eventos do Overwatch sempre iniciam numa terça-feira, né? Já é padrão desde sempre. E o evento de 2018, eu acredito que vai começar no dia 23 de janeiro. Anota aí, não perca, dia 23 de janeiro, uma terça-feira também. E como sempre, né, padrão também, os eventos duram 3 semanas cravadas. Então eu acredito que esse evento vá do dia 23 de janeiro ao dia 12 de fevereiro. 3 semanas exatas. Também não sei se vocês lembram, mas foi nesse evento que surgiu o Pega Bandeira. É, aquele modo sensacional, eu gosto muito. Pega a bandeira, na verdade se chama captura da bandeira, né? É bem bacana esse modo, fica lá nos arcades lá. Basicamente você tem que capturar a bandeira do inimigo 3 vezes, né? Basicamente isso, é bem divertido. Eu gosto pra caramba desse modo. E como sempre, né, tivemos algumas skins sensacionais. Algumas delas vocês podem ver aí no fundo, né? Entre elas a Diva, a Simetria, o Winston, o Zenyatta, entre outros, né? Fora sprays, gestos, emotes, a apresentação de vitória, né? Fora essas coisinhas aí que são sensacionais também, todos nós queremos, né? Lembrando que essas datas que eu falei é somente a minha opinião, mas acredito que será isso mesmo, tá? Lembrando novamente, começa no dia 23 de janeiro e vai até o dia 12 de fevereiro, então já vai juntando seu ouro aí para pegar as skins do evento anterior, que provavelmente custarão 1.000 de ouro, né? E as novas que teremos custarão 3.000, com certeza. E é isso aí, pessoal, é isso que eu queria mostrar para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu estou ansioso pra caramba já pra esse evento do novo ano chinês. Deixa o seu like aí pra ajudar na divulgação do canal. Lembrando mais uma vez, se você quiser que seu comentário e sua foto apareçam em destaque aqui no vídeo, deixa o seu comentário aí em relação ao jogo. Obviamente, os melhores comentários aparecerão aqui sempre no final do vídeo com um grande destaque, e também eu vou comentar sobre ele, né? Então deixa o seu comentário aí, não perca a chance. Se inscreve para não perder os próximos vídeos. Valeu! Falou!